se lembra? O leão te atacou ontem à noite. Sugiro que na próxima vez enfrente o animal sem um cajado nas mãos. Próxima vez? Você ainda é melhor irmos embora daqui. Incrível. Te louvarei, Senhor, com todo o meu coração. Contarei todas as tuas maravilhas. Em ti me alegrarei e saltarei de prazer. Cantarei louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Diferente de Saul, Davi não se apegava às suas inseguranças. Pelo contrário, ele se apegava a Deus por causa delas.